contados e recontados pelos nossos avós, pelos nossos pais, pela professora. A samba deu uma ave ou na beira da cama, na hora de dormir, e é claro pela tela do celular ou do computador. Num reino belo e distante, viveu um rei bondoso, que tinha 11 filhos. Mas a rainha era uma madrasta muito má. Um dia, a rainha anunciou a festa de aniversário do rei e convidou todos os moradores do reino. Enquanto todos se divertiam, a madrasta iniciou seu plano maléfico, chamando os príncipes para irem ao jardim do castelo. A madrasta assume sua forma de Nyx e amaldiçoa os príncipes, transformando todos eles em cisnes. O conto Os 11 Cisnes da Princesa se apresenta em várias versões, mas a essência da história é sempre a mesma. Sabe o que acontece? As pessoas vão contando um conto e aumentando um ponto. Assim, a história passada de geração a geração ganha outras versões. E bonito, há muitos anos atrás, uma bela madrasta, implicante e de mau coração, transforma os 11 filhos do honesto rei em cisnes. Uma princesa corajosa, irmã dos príncipes, se arriscará nessa emocionante aventura para salvar seu reino. Entre neste conto e descubra o que acontecerá com a família real. Senhoras e senhores, e a toda a comunidade da Escola Classe 11 de Sobradinho, juntem a nós, alunos do 5º ano A, para apreciar de um jeito diferente o conto Os 11 Cisnes da Princesa. Era uma vez, porque mesmo os contos mais modernos começam assim. Um rei que tinha 11 filhos e uma filha, o rei que havia ficado viúvo, casou-se de novo. Mal sabia ele que sua nova esposa, apesar de muito bonita, era uma terrível e cruel feiticeira, que querendo se ver livre dos seus filhos, transformou os 11 príncipes em cisne. Segue as instruções. Mesmo com tantos aplicativos de localização, o rei não conseguiu encontrar os príncipes. Da princesa, o rei sabia o paradeiro. A madrasta o havia convencido de mandá-la para bem longe, e assim a princesa estava morando numa fazenda. Depois de muito tempo sem visitar o pai, a princesa descobriu em uma visita nada prazerosa ao castelo que os irmãos haviam sumido, então decidiu não sossegar enquanto não os encontrasse. Era o melhor a ser feito, já que a bela princesa não tinha forças para enfrentar a madrasta mentirosa que enganava seu pai. No caminho de volta para a fazenda onde vivia, a menina avistou 11 cisnes com coroas na cabeça. Suspeitando daquilo que estava diante de seus olhos, resolveu se esconder atrás de um arbusto e, ao anoitecer, para sua surpresa, a princesa viu os 11 cisnes voltarem à forma Amongia Usiana. Foi uma alegria só. Tudo estava explicado, mas não estava resolvido. Como quebrar o feitiço? Os cisnes, que precisavam ir em revoada para casa, se reuniram para pensar numa forma de levar junto com eles a irmã. Usando cordas de pescador, aproveitaram toda a noite para fazer uma rede que levaria a princesa pelo céu. Que viagem cansativa e bonita! Lá do alto, ela avistou o castelo, a fazenda, o mar e a gruta, onde os cisnes moravam. Enfim, chegaram. Só um pouquinho, queridos espectadores. Hora de colocar nessa história uma doce fada. Concordam? Chega de sofrimento. E foi assim que a fada apareceu em sonho, revelou à princesa como
desfazer o terrível feitiço. Muda, sem dizer nenhuma palavra, a menina deveria confeccionar 11 casaquinhos, um para cada príncipe. Então, apresento o tutorial. Imaginem só a reação dos irmãos ao encontrar a irmã, sem poder falar na dica de nada, trabalhando na confecção dos casaquinhos encantados. E ainda apareceu lá pelas tantas um cavaleiro que a tomou como esposa. E ela, sem poder abrir a boca, se casou e foi morar no castelo do rapaz. Espera! Grita daqui que eu grito dali! Volta, princesa! Os casaquinhos! Tudo bem, ela não me ouviu, mas continuou com sua estranha tarefa, tão estranha que foi acusada de bruxaria e condenada à morte. Mas para a sorte da princesa, os irmãos cisnes tumultuaram a cerimônia de execução e ouça a canção. Há muito tempo em um reino, uma princesa órfã ficou, mas depois de um período, o rei com a feiticeira se casou. A princesa tinha 11 irmãos, que foram em cisnes transformados pela madrasta. Sua irmã não ela tinha tempo a perder e revelar a face da rainha e esse mistério é covarde. Covarde, covarde. Vejo 11 cisnes em um lago. Será que são minhas irmãs disfarçados, enfeitiçados? Então me abracem forte, me diz como libertá-los de tudo, de tudo. Que tal sonhar e ver no que vai dar? Que tal sonhar e ver no que vai dar? No que vai dar? Ah, ah, ah. Fale mais nada, produza casacos dourados agora. 1, 2, 3, casaquinhos do capim que colheu, confundida com bruxa, condenação recebeu. Tudo foi revertido e o feitiço quebrado, quebrado, quebrado. Então, bora lá! Eu vou mostrar aqui pra vocês como é que monta os 11 cisnes da princesa. Então, 3, 2, 1 e bora! Deixa eu passando aqui, aí é a peça de 6 e bora!
mas... A princesa, a filha do rei, a menina linda com as flores do campo, havia desaparecido. Um dia, um buraco escuro apareceu no chão. Ninguém sabe como e nem porquê. O rei zangado chamou pedreiros, engenheiros, soldados e generais, sábios e feiticeiros. Trabalharam, lutaram, suaram, colocaram pedras, madeiras, ferros e cimento. Mas no dia seguinte, o buraco estava lá, aberto de novo. Mas o pior não era isso. Aquele buraco era muito perigoso. As pessoas que entravam lá nunca mais voltavam. Um dia, o filho do ferreiro, um moço alegre e brincalhão, conversando com os amigos, disse de brincadeira, para contar vantagem, que não tinha medo de entrar no buraco. E essa conversa, infelizmente, chegou aos ouvidos do rei, que imediatamente convocou o moço ao seu palácio, ordenando-lhe que entrasse no buraco, para descobrir o que havia lá dentro. Ou iria para a forca. Sem alternativa, o filho do ferreiro partiu no dia seguinte, com uma sacola nas costas e um pedaço de pão grosso. Entrou no buraco, respirou fundo e foi descendo. Desceu, desceu e desceu. E acabou encontrando uma estrada. E mais à frente, um castelo. O castelo era muito bonito. Como bateu, chamou, gritou e ninguém atendeu, abriu a porta e resolveu entrar. O castelo era enorme. Lá dentro, o moço encontrou uma sala cheia de instrumentos musicais, aos quais pôde experimentar vários deles. Havia também uma imensa biblioteca, proporcionando a ele leituras incríveis, já que gostava muito de ler. Mais tarde, quando sentiu fome, foi andando e escutou passos. Viu dois sapatinhos amarelos passando por um corredor. Apesar do medo, foi atrás dos sapatinhos e acabou encontrando uma sala que estava com mesa posta, com comidas e bebidas deliciosas. Quando anoiteceu, ouviu os passos de novo e acabou encontrando um belo quarto, com cama feita, roupas limpas e água para o banho. Assim que apagou a luz, ouviu os passos.
percebeu que alguém no quarto tirava as 7 saias e deitou-se ao seu lado. Apesar do medo e da curiosidade, acabou adormecendo. E por muitos dias a rotina do filho do ferreiro foi a mesma, com a diferença de que a cor dos sapatinhos era diferente a cada dia. Após um tempo com essas mesmas rotinas, o filho do ferreiro descobriu que os sapatinhos pertenciam a uma moça, mais precisamente a filha do rei, que foi vítima de um encantamento, por isso ficaram invisível. Naquela noite conversaram muito, contaram muitos fatos de suas vidas. O tempo passou e a moça invisível e o filho do ferreiro se apaixonaram e começaram a namorar. Certo dia, o moço sentiu saudades da família e tinha o compromisso de dar notícias ao rei. Por isso, falou com a moça que precisava voltar. A moça, muito triste, falou que ele fosse entregar 3 ovos ao rei, mas de jeito nenhum, contasse nada do que viu lá. Falou que ficasse atento. Quando o relógio marcasse 6:00, um cavalo apareceria para buscá-lo. Iria relinchar chamando, e que ele atendesse ao primeiro chamado. Ou jamais deixasse de relinchar 3 vezes, ou tudo estaria perdido. Apesar de contrariado, o rei se conformou com a falta de informações, pois as rosas misteriosas que o moço levara foram suficientes para despistá-lo. No entanto, a visita à casa dos pais fora muito saudosa, e o rapaz acabou esquecendo da hora. Quando deu por si, o moço correu lá para fora e o cavalo já estava enterrado até o pescoço. O rapaz desenterrou o bicho e voltou correndo para o castelo. Ai, diz demais. Quando chegou lá, tudo explodiu e desapareceu. Só se ouviu a voz tristonha da moça invisível, falando que estava tudo acabado, que ficaria encantada por mais 7 longos anos. Quando o filho do ferreiro ouviu isso, ele desmaiou. Quando acordou, estava sozinho, com seu pedaço de pau e sua sacola, num local desconhecido. Andou por 3 dias e 3 noites, e no quarto dia encontrou um velho sentado debaixo de uma árvore, que ao vê-lo saiu correndo. O filho do ferreiro correu atrás dele, mas como o tal do velho corria, apesar de jovem, não foi nada fácil acompanhar o fôlego daquele homem velho. Por sorte, ele se cansou e pararam à beira de uma lagoa. Conversaram e o moço contou-lhe o que havia acontecido, da sua desatenção e do seu arrependimento por ter atrapalhado a vida da moça. Com pena do jovem rapaz, ofereceu ajuda, mas alertou que seria quase impossível. O velho deu ao rapaz um arco e várias flechas para o moço. Mandou treinar a pontaria. Disse que dali 1 ano voltava. O filho do ferreiro mal sabia pegar no arco. Começou a treinar. Treinou muito durante o ano inteiro. 1 ano depois, o velho apareceu. Pegou um ovo de pássaro, atirou para cima e pediu que o moço acertasse com a flecha. Porém, a flecha passou longe. Mandou que o rapaz treinasse mais. Isso se repetiu por alguns anos, até que finalmente o rapaz conseguiu acertar o ovo do pássaro em cheio. Então o velho mandou que o rapaz ficasse escondido atrás de uma moita perto da lagoa. Bandas de garças brancas e cinzas aparecessem para beber água, o rapaz deveria permanecer quieto. Mas quando um bando de garças negras aparecesse, ele deveria pegar seu arco e flecha, mirar no colarzinho de coração, que a garça mais linda carregava no pescoço, e atirar. Com muito cuidado para acertar apenas no colar, sem contudo ferir o animal, depois das orientações, o velho desapareceu feito fumaça no horizonte. Após acertar um coraçãozinho pequeno como grão de feijão, a terra inteira estremeceu. As nuvens começaram a girar no céu. Um arco-íris nasceu do nada. O vento passou derrubando árvores. Um estrondo, o filho do ferreiro desmaiou. Acordou com a cabeça deitada no colo de uma moça muito bonita. Quando a moça falou, o filho do ferreiro reconheceu aquela voz. Era ela, a moça invisível. Você contou sua história
que era filha do rei que um dia havia desaparecido. Ao saber do aparecimento da filha, o rei, radiante de tanta felicidade, mandou dar uma festa tão bonita que até hoje quem foi não esquece. Minha gente, eu vou-me embora, é hora de terminar. Vamos ver quem tem agora outra história para contar. Pensam que me enganam? Dizia o fazendeiro, com um charuto na boca.
Em seguida, mandou matar um bode velho, pegou o vestido da filha e encheu de sangue, colocando o bode no caixão. Mandou espalhar notícias de sua filha, voltando da escola, tinha sido atacada por uma onça e infelizmente tinha morrido. Quando soube da notícia, o rapaz deu até risada. É mentira! Mesmo assim, foi correndo até a fazenda. Cadê a menina? Entrou o fazendeiro com a lança na mão, fazendo cara de choro, fingindo. Tá tudo acabado, disse ele rindo por dentro. Minha filha, minha joia perfumosa, minha flor encantada morreu. Mostrou o vestido da menina rasgado, menino de sangue. Foi a onça, explicou o fazendeiro chorando. O coração de rapaz parou de bater. Uma tortura veio quase derrubando ele no chão. Acompanhou o enterro em silêncio, nem chorar ele chorava. Só olhava para o caixão, imaginava que ali dentro estava o corpo da moça. Enquanto ali só tinha um bode velho morto. Depois do enterro, o rapaz saiu andando. Sua vontade era de morrer afogado na lagoa. Sua vontade era de cair do alto do princípio. Resolveu passar o caminho onde dizia que a moça tinha sido atacada. Quem sabe a onça não vai me matar também. E assim eu vou para onde ela foi. O moço ficou doente, parou de falar, parou de comer, deitado na cama só pensando na morte. Mas a morte não veio. Um dia saltou da cama. Chega, vou sair pelo mundo, disse ele. Vou tentar começar tudo de novo. Despediu-se dos pais, pediu a bênção e foi embora. Não conseguiria mais ver aquele lugar. Cada prédio, cada caminho, cada parede, cada paisagem trazia mais a cabeça e a imagem perfumosa de sua doce e suave querida melancia. Durante 3 anos inteiros, a moça viajou pelo mundo. Conheceu novas terras, teve vários empregos e acabou virando negociante. Conseguiu ganhar muito dinheiro. Voltou para matar a saudade da família, mas ficou só por uns dias. Não quero ficar lembrando da minha querida, pensou ele com os olhos molhados. Quando chegou, ficou espantado, soube que a moça e a filha do fazendeiro ia se casar. O quê? Gritou o moço. Casar como se ela morreu? Morreu nada, disseram as pessoas. Só então o moço ficou sabendo do truque do fazendeiro para afastar os dois. Soube também que depois de 1 ano na casa da tia, a moça voltou com seu pai e mentiu de novo. Contou que, para ela, que o moço tinha arranjado outra namorada, tinha casado e tinha ido embora. Quando soube disso, a moça também ficou doente, também parou de falar, também parou de comer, deitada na cama. Só pensava na morte, mas a morte não veio. O fazendeiro não ligava, só tinha uma ideia na cabeça. Queria que a filha casasse com o filho do dono da fazenda vizinha. Já imaginou? Pensava ele, fazendo as contas. Os dois casaram, têm filhos e assim a família toda fica muito rica, mandando em toda essa região. E tanto falou, tanto disse, tanto insistiu que a moça aceitou. A vida para ela não tinha mais graça. Pouco verde tinha ido embora com outra. O resto para ela não interessava. E foi assim, indiferente, que a moça aceitou se casar com o filho do vizinho, radiante. O fazendeiro mandou preparar uma festa de aroma. Foi nessa época que o verde voltou, cheio de dor, de raiva. O moço sentiu que precisava falar com a melancia de qualquer jeito. Sabia que se aparecesse na fazenda, podia ser morto. Pensou e pensou muito. No fim, chamou um amigo seu, um violeiro. Os dois combinaram um plano. No dia do casamento, no meio da festa, a casa do fazendeiro, cheia de gente, parentes e amigos e convidados, apareceram em homenagem aos noivos. Diz que todo mundo gostou da ideia. Diz que ia tocar viola. As pessoas puxaram a cadeira e foram sentando. O violeiro afinou a viola e começou. Os convidados aplaudiram de pé, começaram a história muito bonita. O fazendeiro ficou desconfiado. Seria coincidência? Sentiu que ali tinha coisa. Ninguém notou mais. No meio da cantoria, a noiva desapareceu, montando no cavalo, vestido de noiva e tudo. A moça foi galopando até o arvoredo. Ali, Coco Verde e Melancia se abraçaram, choraram e se beijaram. Ali, Coco Verde e Melancia matavam as saudades. Ali, Coco Verde e Melancia tomaram uma decisão. Já estavam todos preocupados com a filha do fazendeiro, apareceu e pediu uma palavra.
Disse que queria falar, era importante. Tinha uma dúvida terrível. Precisava fazer uma pergunta. Era questão de vida ou morte. O pai fez cara feia, o mãe estranhou. Questão de vida ou morte? A filha do fazendeiro disse que sim. Contou uma longa história. Contou uma pequena tinha ganhado presente. Uma caixinha de ouro. Dentro dela disse que tinha guardado bem suas joias preciosas e seus segredos mais bonitos. Seus sonhos preciosos. Os convidados se escutavam sem compreender o que estava acontecendo. O noivo prestou atenção, o fazendeiro coçava o queixo, a moça continuou, contou o último certo dia. Infelizmente, por azar, a chave da caixinha de veludo desapareceu. Isso que ficou desesperada. Disse que virou para a casa de cabeça para baixo. Disse que não sabia o que fazer. No fim, continuou ela, desanimada, acabou mandando fazer outra chave, que fosse capaz de abrir a caixinha de veludo. A moça sorriu, porque mal a chave nova ficou pronta. Foi passear de surpresa debaixo de um arvoredo e contou, e assim sem querer caiu no chão a chave velha e a moça. A chave velha. E a moça falou mais alto: gente, presta atenção, essa é a minha dúvida. Quero precisar da opinião de todos. O que eu faço? Que a chave que eu uso agora? A nova que acabei de mandar fazer? Ou que nem usei ainda? Ou a velha, a primeira, a antiga, a original? Os comentários caíram na realidade. Que bobagem, exclamou o noivo. Que dúvida mais sem pé e sem cabeça. A solução do problema é muito simples. É melhor ficar com a chave mais velha mesmo. É claro, concordou o pai. Também acho. É lógico, é mais certo ficar com a chave velha. Afinal, ela veio junto com a caixa de veludo, acrescentou alguém. Todo mundo concordava. A moça deu 3 minutos de alegria. Foi sorrindo, deu falando ao mesmo tempo, contou de sua vestidura de corpo verde, contou que seu amor é antigo, contou das mentiras do seu pai, chorou, contou e passou por um período grande de sofrimento. Pediu desculpas ao filho do fazendeiro, disse que foi enganada pelo próprio pai. Confessou que era gente grande, amor mesmo, era corpo verde. Mandou chamar um moço que estava escondido um vidro todo. O fazendeiro ficou furioso, mas dessa vez não teve jeito. Ali mesmo, o padre anulou o primeiro casamento e casou com corpo verde e melancia. Quem foi à segunda festa aproveitou muito mais. A primeira foi bonita, mas a outra foi demais. Essa é uma história de um romance proibido. Era uma vez uma menina, filho de um rico fazendeiro, que se apaixonou pelo seu colega de sala de aula. O casal bolou um plano e trocaram seus nomes para... Seu nome podia ser Melancia e o seu podia ser Coco Verde. O fazendeiro não ficou feliz com esse romance. Forjou a morte de sua filha, mandando ela para a casa de sua tia. Falou para todos que ela tinha morrido. O tempo passou, mas nada poderia deter o grande amor de Coco Verde e Melancia. Mas felizmente tudo veio à tona e eles viveram felizes para sempre. Do livro Coco Verde e Melancia. Vou dar uma opinião do qual final poderia ser da história. Olha, a minha opinião é que o final poderia ter acontecido uma coisa boa, não uma coisa ruim, em que os pais deles iam ficar sabendo desse segredo, dessas coisas, e depois o pai e a mãe iam atrás dos dois. Mas aí ia aparecer a avó, que ia defender os dois e eles iam ficar em paz. Na minha opinião, isso poderia ser o final da história. Oi, meu nome é Luiz Fernando. Eu estou aqui para apresentar o meu trabalho sobre livros caindo na alma. Eu acho que é assim que se pronuncia. Vou começar logo, que isso daqui é uma minha parte preferida. Do livro Caindo na Alma e da história de conto
do conto Coco Verde e Melancia, tá? É só uma parte específica. Foi nessa época que Coco Verde voltou, cheio de dor e raiva. O moço sentiu que precisava falar com Melancia de qualquer jeito. Sabia que se aparecesse na fazenda, podia até ser morto. Pensou e pensou muito. No fim, chamou um amigo seu, um violeiro. Os dois combinaram um plano. O plano estava feito. E no dia do casamento, no meio da festa, a casa do fazendeiro, cheia de gente, parentes, amigos convidados, apareceu um homem a cavalo. Diz que era tocador de viola. Queria cantar em homenagem aos noivos. Todo mundo gostou da ideia. As pessoas puxaram a cadeira e foram sentando. O violeiro afinou a viola e começou. Eu não vou cantar a música, que ela é muito longa. Após terminar a música, pediu Melancia que ela se encontrasse com o Coco Verde na árvore em que eles namoraram. O fazendeiro seguiu Melancia com uma arma na mão. Quando Melancia chegou e viu seu amor, O fazendeiro tentou dar um tiro nele. O menino desviou e saiu correndo para dentro de uma... para a polícia. Quando ele falou o que aconteceu, o fazendeiro foi preso. Só vou lembrar aqui que isso é um reconto, tá? Isso não é a história original, é só um reconto. Então, esse foi o meu vídeo. E vai passar mais alguns momentos, né? E... esse é o meu trabalho do Coco Verde e Melancia. É a parte que eu mais gostei. A parte que eles estão indo se abraçar. Aqui é a melancia. E aqui é o Coco Verde. E as cartas estão atrás dessa árvore. E aqui são as árvores que eles entregam a carta. E foi isso. Gente, é o Arthur Garcia. Na história Coco Verde e Melancia, eu gostei mais da parte que eles se encontraram. Como amor prevalece. Oi, tia, tudo bem? Eu escolhi fazer a história na sequência em desenho. Dele, o Homem de Ferro.
nós somos do 5º ano D e vamos contar a história do príncipe encantado no reino da escuridão. Era uma vez um negociante muito rico, vivia com sua esposa e uma filha. Um dia, sua esposa começou a tossir muito. Infelizmente, a doença era grave e ela morreu. Com uma filha pequena para cuidar, o negociante decidiu se casar de novo. Quando ela fez 15 anos, ela decidiu morar numa casa na floresta. Como ela não queria criar caso, ela partiu para a floresta. Um dia, um mendigo bateu na porta da casa dela e falou que não comia há dias e que não tomava banho há muito tempo. Ela deixou-o entrar. Depois que tomou banho e comeu, ele falou que era adivinho. Falou que tinha saído daquela casa porque era muito maltratada e falou que seu pai ia viajar para um lugar muito distante. Um dia, o seu pai bateu na porta da casa dela e falou: filha, eu vou viajar para um lugar muito distante. Você quer alguma coisa de lembrança? E ela falou que queria 3 rosas. Mesmo assim, o pai da moça foi. Andou, andou e conseguiu chegar lá. Encontrou as rosas branca, vermelha e roxa. Quando voltou, foi direto procurar a filha. Eram realmente muito bonitas. A menina ficou encantada com aquelas rosas. Depois, o negociante foi para casa. Ele chegou, a sua mulher e as suas duas enteadas logo quiseram saber se ele havia trazido alguma coisa para elas. Aposto para aquelazinha ele trouxe um rico presente, disse a madrasta em uma voz baixa, cheia de ciúme, inveja e dor de cotovelo. E fez uma combinação com as suas duas filhas. No dia seguinte, a filha mais velha apareceu de surpresa na casa da filha do negociante. Mentiu. Disse que estava passando por ali, por acaso, e tinha resolvido fazer uma visitinha. Pediu para entrar. A menina deixou. A filha mais velha da madrasta entrou. Logo perguntou se por acaso a menina tinha recebido um presente do pai. Sim, disse ela toda feliz, ganhei essas lindas rosas. A filha mais velha da madrasta não gostou. Pegou a rosa da mesa e despedaçou. Toda feliz, ganhei essas lindas rosas. A filha mais velha da madrasta não gostou. Pegou a rosa da mesa e despedaçou. Deu uma risada e foi embora. A menina ficou muito triste. Naquela noite, quando já estava quase dormindo, escutou uma voz. Você não deveria ter deixado dela despedaçar a rosa branca. Dentro dela estava sua felicidade. Cuidado! Se precisar de mim, basta chamar o príncipe encantado no castelo de ferro do reino da escuridão. A menina levou um susto, correu para acender a luz. A menina olhou atrás do armário, debaixo da cama. Lá naquele quarto não havia nada. No dia seguinte, a filha mais nova da madrasta foi para a casa da filha do negociante. Mentiu, disse que estava passando por ali e deu uma vontade de visitá-la para ver como que ela estava. Pediu para entrar. A menina deixou. A filha mais nova da madrasta entrou e logo foi perguntando se a menina por acaso tinha recebido algum presente do pai. Sim! Disse ela toda feliz. Ganhei essas rosas lindas. A filha mais nova da madrasta não gostou. Arrancou a flor vermelha do vaso e a despetalou. Depois deu risada e foi embora.
A menina ficou muito triste. Naquela noite, quando já estava quase dormindo, escutou uma voz. A voz estava zangada. Não devia ter deixado de espetalar a rosa vermelha. Dentro dela estava sua riqueza. Cuidado, se precisar de mim, basta chamar o príncipe encantado no castelo de ferro do Rio da Escuridão. A menina levou um susto. Correu para acender a luz. Olhou atrás do armário. Olhou debaixo da cama. E no quarto não havia ninguém. No dia seguinte, a própria madrasta apareceu de surpresa na casa da filha do negociante. Mentiu. Disse que estava passando ali por acaso. Tinha resolvido fazer uma visitinha. Pediu para entrar. Menina, deixou. A madrasta entrou e logo foi perguntando se a menina por acaso tinha recebido algum presente do pai. A inocência da menina era muito grande. Sim, disse ela toda feliz. Ganhei essa rosa linda. A madrasta não gostou. Arrancou a flor roxa do vaso e a despetalou. Depois deu risada e foi embora. A menina ficou muito triste. Naquela noite, quando já estava quase dormindo, escutou uma voz. A voz estava furiosa. Não devia ter deixado de espetalar a rosa roxa. Dentro dela estava seu amor. Cuidado! Se precisar de mim, basta chamar o príncipe encantado no castelo de ferro do Rio da Escuridão. Naquela noite, a filha do negociante teve um sonho. Sonhou que estava num lugar desconhecido, diante de um enorme palácio. Quando acordou, tomou um susto. Estava lá mesmo. Sem saber o que fazer, sem saber se era sonho ou realidade, a menina respirou fundo, tomou coragem e resolveu bater na porta do palácio. Pediu emprego, acabou sendo contratada como criada. Com o passar do tempo, descobriu que ali morava uma rainha. A mulher tinha uma grande dor na vida. Seu filho querido, o príncipe herdeiro, à luz de sua vida, havia desaparecido. Alguns diziam que o rapaz havia morrido. Outros que tinham sido raptado por bandidos. Outros ainda achavam que o príncipe tinha sido preso por piratas. Como era muito trabalhadora, inteligente e talentosa, a menina começou a agradar a rainha, que ficava cada vez mais contente com seu serviço caprichado e sua alegria de viver. Isso despertou inveja nas outras criadas. Uma delas, só de maldade, um dia disse à rainha que, na cozinha, a moça se gabava de ser a melhor criada do mundo, capaz de lavar e passar toda a roupa do castelo em 3 dias. A rainha mandou chamar a moça, perguntou se era verdade. A menina disse que nunca tinha falado aquilo, mas a rainha gostou da ideia. Disse que sentia que ela era capaz, sim. A menina insistiu que não. A rainha não gostava de ouvir a palavra não. Bateu o pé e deu a ordem. Ou lave e passa toda a roupa em 3 dias, ou vai para a forca. Naquele dia, a pobre filha do negociante voltou para o quarto sem saber o que fazer. Logo chegaram homens trazendo 10 carroças com toda a roupa do palácio. Falaram para ela correr, porque 3 dias passam depressa. Sentada na cama, a menina começou a chorar. Foi quando escutou uma voz. Se precisar de mim, basta chamar o príncipe encantado no reino da escuridão. A menina estava cansada. Dormiu. No dia seguinte, quando abriu os olhos, encontrou toda a roupa lavada e passada. Ao saber da notícia, a rainha ficou feliz da vida. Eu sabia, disse ela esfregando as mãos. E cumprimentou a moça e disse que ela era muito inteligente e talentosa. As outras criadas não gostaram nem um pouco. Passados uns dias, a outra criada veio contar à rainha que na cozinha a moça se gabava de ser a melhor criada do mundo, capaz de limpar toda a louça e toda a prata da rainha de um dia para o outro. A rainha mandou chamar a moça. Perguntou se era verdade. A moça falou que nunca tinha falado aquilo, mas a rainha gostou da ideia, disse que ela era capaz sim. A menina insistiu que não. A rainha não gostava de ouvir a palavra não e bateu o pé. E deu uma ordem. Ou lava toda a prata e toda a louça,
de um dia para o outro ou vai para a forca. Naquele dia, a pobre filha do negociante voltou para o quarto sem saber o que fazer. Logo chegaram homens trazendo 10 carroças com toda a louça e toda a prata da rainha. Disseram que era melhor ela correr, pois um dia para o outro passa depressa. Sentada na cama, a menina começou a chorar. Foi quando escutou uma voz. Se precisar de mim, basta se chamar o príncipe encantado do castelo de ferro do reino da escuridão. A menina estava cansada de dormir. No dia seguinte, quando acordou, encontrou a prata brilhando e a louça lavada. Ao saber da notícia, a rainha ficou feliz da vida. Eu sabia, disse ela, esfregando as mãos. E cumprimentou a moça e disse que ela era muito inteligente e talentosa. As outras criadas não se conformaram. Passando uns dias, a outra criada veio contar à rainha que na cozinha a moça se gabava de ser a melhor criada do mundo, capaz de até salvar o filho da rainha. A rainha deu um pulo, mandou chamar a menina, caiu de joelhos e chorou. Salve meu filho, implorou ela. A menina baixou a cabeça e disse que sim. Pode levar meus soldados, pode levar todos os exércitos, ofereceu a rainha aflita. A menina falou que preferia ir sozinha. Saiu de lá desesperada, sabia que não podia cumprir sua promessa. Jamais poderia salvar o filho da rainha. Ficou andando sem saber para onde ir, encontrou um alto morro de pedra. Sua vontade era pular lá de cima e acabar com tudo. Foi quando escutou uma voz. Quantas vezes mais vou precisar repetir que se precisar de mim, basta chamar um príncipe encantado no castelo de ferro do reino da escuridão. A menina tentava encontrar a voz no ar. Mas quem está falando? Preste atenção, continuou a voz invisível. Sou filho da rainha, sou um príncipe herdeiro. Espere ficar escuro, vá até meu quarto, procure dentro do armário. Pegue uma vassoura, uma faca e uma caixa de veludo. Depois tome a primeira estrada que aparecer e saia pelo mundo até encontrar um castelo de ferro. Vai ser fácil reconhecer. Sua porta principal não para de mexer. Fica batendo, abrindo, fechando, fechando. Este é o castelo. Essa é a porta. É aqui que é pra eu colocar essa faca. A porta se abriu. Consegui. Eu consegui. Onde estão as coisas? Ah, aqui está a caixa. Deixa eu pegar essa caixa. Essa é a caixa. A vassoura. A vassoura e a faca. São essas coisas todas que eu vou ter que levar. Agora eu vou partir. Que castelo imenso. Lá está a bruxa. Oi. Eu trouxe uma vassoura pra você. Aqui. Oh, encontrei vocês. Não. Você não pode comer capim. Eu vou te ajudar. Vou pegar este capim e vou dar pra você. E você não pode comer carne. Opa. Vou pegar esta carne e dar pra você. Tchau. Ali está o sapo. Agora é só pôr ele dentro da caixinha de veludo. Tudo que era necessário, tudo que era preciso. Agora eu vou seguir em frente. Não posso olhar para trás. Tomou a primeira estrada que apareceu. Não sabia para onde ir, por isso foi seguindo em frente. Andou. 3 dias e 3 noites e acabou chegando no castelo de ferro com uma porta abrindo e fechando. A menina teve medo, mas seguiu os conselhos da voz. Enfiou a faca na porta, deu a vassoura para a bruxa, deu a carne para o leão e o capim para o cavalo prateado. Encontrou o sapo, guardou na
caixa de veludo, deu ela meia volta e fugiu. Uma voz tenebrosa explodiu no fundo do castelo. Cavalo prateado, não deixa a menina passar. Mas o cavalo relinchou, deixou sim. Foi ela quem me deu o capim, a voz tenebrosa. Leão, não deixa a menina passar. Mas o leão rugiu. Deixa sim, foi ela que me deu a carne. E a voz tenebrosa, cada vez mais tenebrosa. Bruxa, danada, não dê a menina não deixe a menina passar. Mas a bruxa respondeu, deixa sim, foi ela que me deu a vassoura. A voz tenebrosa agora berrava e suspirava. Porta, não deixe a menina passar. Mas a porta disse, deixa sim, graças a ela não fico mais batendo e abrindo, fechando o dia inteiro. Quando a menina conseguiu sair do castelo, escutou um estrondo e sem querer, sem pensar, sem lembrar, olhou para trás. Infelizmente, a caixa de veludo com o sapo dourado sumiu de suas mãos. Perdida e sozinha num lugar desconhecido, a menina sentiu que o único jeito era seguir em frente. Pegou a primeira estrada que apareceu, foi andando. Acabou ficando muito cansada. Quando não aguentava mais, deitou-se debaixo de uma árvore e fechou os olhos. Ficou quieta, esperando alguma coisa. Sentiu uma tontura. Achou que daquela vez a morte ia chegar. Smile. Enquanto isso, o sapo dourado, que era o príncipe, saiu da caixa de veludo. Ficou desencantado. E viu que tinha ido parar na porta de seu palácio. Foi uma alegria. Ao vê-lo, a rainha, sua mãe, quase enlouqueceu de tanta felicidade. O príncipe também estava contente, mas muito preocupado. Disse que só sossegava quando encontrasse a moça bonita que tinha o libertado. Pediu um cavalo, despediu-se da rainha e saiu galopando com vários soldados. Precisava encontrar a moça de qualquer jeito. Depois de muita procura, acabou dando com a menina desmaiada debaixo de uma árvore. Desesperado, o rapaz mandou chamar o médico. Enquanto isso, conseguiu dar água e um pouco de comida para a moça. Logo, a filha do negociante recuperou suas forças. O vento morno soprou cheio de vida. Então, os dois se abraçaram. O rapaz contou que estivera encantado por muito tempo. Contou que ele era um mendigo que tempo atrás havia estado na casa dela pedindo ajuda. Desde aquele tempo, que é apaixonado, confessou ele, beijando a mão da moça. Desde então, sigo você por toda a parte. Acho que foi isso que me salvou. A menina foi levada ao palácio. A rainha botou a mão no peito. Mas é ela, a minha criada! A mãe do príncipe ficou feliz da vida. O casamento foi marcado. O negociante foi convidado. Apareceu sozinho. Abraçou a filha. Disse que todo aquele tempo tinha andado à procura dela. Contou que tinha abandonado aquela mulher má, que por causa de ciúme e inveja, o havia afastado de sua filha querida. Quanto às piadas mentirosas, quase foram demitidas, mas acabaram sendo perdoadas. Uma linda festa foi realizada. Os dois jovens viveram felizes por muitos e muitos anos. Diz que a festa foi bonita. Teve doce de montão. Como noivo convidado, fiquei com a cara no chão. Agora iremos contar a história do moço bonito e mundo. Era uma vez um homem muito pobre. Vivia com a mulher e o filho num casebre na beira da estrada. Seu filho era um moço forte e bonito. O homem já tinha idade. Um dia, trabalhando na terra, sentiu-se mal. Foi para a cama e morreu. Pouco tempo depois, sua mulher morreu também. Sozinho no mundo, sem família, sem dinheiro, sem trabalho, o moço achou que o único jeito era largar tudo e sair por aí. Vou deixar minha sorte na mão do destino, disse ele.
pegando a estrada com uma sacola pendurada nas costas. E lá foi ele, sem rota e nem rumo. Andou e desandou por caminhos e descaminhos. Subiu e desceu montanhas. Atravessou e desatravessou florestas escuras. Uma tarde estava descansando, deitado debaixo de uma árvore. Uma figura surgiu, só Deus sabe de onde. O moço tomou um susto. A figura era um homem alto e pálido, vestindo roupa preta. O moço quase fugiu. Atou no chão um pedaço de pau grosso. O tal sujeito tinha pés de bode. Não precisa ter medo, disse o recém-chegado. Conheço bem sua história e sei que perdeu os pais e agora anda sozinho pelo mundo, tentando se arranjar na vida. O vento assobiava, assustado. Trovoadas trambolhavam inesperadas no céu azul. Posso ajudar você? Completou o homem com a voz macia e abriu um sorriso amarelado. Diante daqueles dentes arreganhados, o jovem teve certeza. Estava diante do diabo. Estava falando com o próprio Satanás. Mas tem uma coisa, disse o tinhoso. Antes, você vai ter que provar que é corajoso de verdade. O jovem era peitudo. Pode ter certeza que sou, sim. Ou coisa ruim, caiu na gargalhada. E num gesto mágico e ameaçador, fez surgir do nada um monstro imenso e peludo. Os olhos do bicho chispavam, soltando fumaça pelo nariz. O monstrengo rosnou e veio para cima do moço. Os dois rolaram no chão numa luta de vida ou morte. Num golpe de sorte, o rapaz conseguiu virar o corpo de lado, pegar a areia no chão e rápido atirar nos olhos do bicho. Durante um instante, o monstro se atrapalhou. Foi um tempo suficiente para o moço pegar o pau, um pedaço de pau, e acertar uma pancada tão forte que a testa do monstrengo rachou no meio. O capeta coçou o nariz impressionado. Tenho uma proposta a fazer, disse ele em voz baixa. Chegou mais perto, garantiu que podia deixar o moço rico, garantiu que podia encher o moço de felicidade. Mas tinha uma condição. Durante 7 anos, o rapaz não poderia tomar banho, nem cortar os cabelos, nem a barba, e as unhas, e nem se pentear, e nem trocar de roupa. O moço não entendeu. O cão arrancou a pele do monstro e fez uma espécie de roupa. Durante 7 anos, você vai ter que andar enrolado nessa capa. E concluiu. Se durante esse período de tempo você não aguentar viver desse jeito, sua alma será minha. Em compensação, rosnou o Satã. Se conseguir sobreviver, se conseguir ficar 7 anos sem se cuidar, enrolado nessa pele, você será limpo e muito rico. O moço ficou confuso. Era jovem, era forte, era bonito. Andar durante 7 anos enrolado numa pele peluda de monstro, sem poder tomar banho, nem nada? O renegado prometeu. Agora vem a coisa boa. Se aceitar o trato, a partir de agora, toda vez que precisar de dinheiro, é só enfiar a mão no bolso. Seu bolso vai ter dinheiro sempre, o quanto você quiser. O moço olhou, não sei que diga no olho. Se topar o desafio, continuou o outro. Você vai andar feio, repulsivo e imundo, mas sempre terá dinheiro para fazer o que desejar. O moço parou para pensar. Estava solto na vida, não tinha nada a perder. É verdade que seria ruim andar estrepado, molebento e mal cheiroso durante tanto tempo? Porque outro lado, disse ele para ele mesmo. Por dentro, debaixo da pele do monstro, debaixo da sujeira e das unhas encardidas,
ele seria sempre ele mesmo. Era o que importava. O resto era só aparência, sem serventia. Respirou fundo. Eu topo! O pé de bode soltou uma gargalhada. E virou fumaça, deixando o ar envenenado de mistério, medo e maldade. A partir daquele dia, o moço bonito passou a levar uma vida estranha. Tinha dinheiro para fazer o que quisesse, mas com aquela roupa, com aquele jeito, pior é que quanto mais o tempo passava, pior a aparência do moço ia ficando. Nos primeiros meses, ainda dava para enganar. Era um jovem bonito e tinha sempre dinheiro. Depois, sua vida foi como se desfazendo, se desmanchando numa espécie de lixo que na verdade era uma pessoa. O rapaz era uma figura horrível, barbuda, unhuda e cabeluda, sempre cheirando mal, sempre enrolado naquela pele de bicho que ninguém conhecia. As pessoas tinham medo, pensavam que ele era algum mendigo enlouquecido. Sempre quando andava na rua, as crianças ficavam morrendo de medo, achando que ele poderia ser alguma pessoa enlouquecida ou perigosa. E os comerciantes, por exemplo, não queriam nem saber dele dentro de suas lojas. Bem nas padarias, e as pessoas até evitavam de olhar para ele. Nas hospedarias também não. As pessoas até fingiam que ela estava fechada só para ele não entrar. Aos poucos, o moço bonito foi se afastando, se isolando, até ficar completamente sozinho. Dos dias ter ficado no mato, o moço bonito e imundo começou a pensar em coisas que tinha esquecido completamente. Como na infância, em seus amigos. Pensou também em seus pais. Pensou na sua existência. E acabou lembrando das moças que tinha amado. E também no pacto com o maligno. Pouco a pouco, foi até se conhecendo um pouco melhor. Os anos passavam vagarosos. Até que um dia, um moço bonito e imundo tomou uma atitude. Disse que queria comer melhor e dormir numa cama quentinha. Então, ele andou. Até que ele encontrou uma hospedaria bem no meio do caminho. Ele bateu na porta e... Aquela figura medonha, cabeluda e mal cheirosa, o dono do estabelecimento ficou assustado. Ameaçou chamar a polícia. Só mudou de ideia quando viu 100 moedas de ouro em cima da mesa. Mesmo com os olhos brilhantes por causa do dinheiro, o dono do hotel disse que o moço poderia ficar, mas só se fosse no quarto dos fundos. Comida só no próprio quarto. Não quero que você... Fique passeando por aí, disse o homem, juntando rapidamente as moedas, com cara de nojo. Os outros hóspedes não vão querer. Ir embora. O moço abaixou a cabeça. Pelo menos ficaria num quarto limpo. Pelo menos teria comida quente. Pelo menos teria gente por perto. Era melhor do que nada. Subiu as escadas. Entrou no quarto, trancou a porta e deitou-se na cama. Mais tarde, depois do jantar, escutou alguém chorando. Era choro escondido, disfarçado, engasgado, de vergonha. Dizia, era choro de homem. O que eu faço agora? O que eu faço agora? O que eu faço? O que é que eu faço? Dizia um moço, sugerindo baixinho. O moço sentiu pena. A voz vinha do quarto ao lado. Resolveu ir até lá, bateu na porta. Quando deu de cara com aquela figura medonha parada no corredor, o hóspede que chorava levou um susto. Correu para o fundo do quarto, pegou uma arma. O moço bonito e imundo pediu a ele que se acalmasse. Desculpou-se pelo seu estado. Explicou que apesar de estar assim, era pessoa de bem. Pediu para não ter medo.
Perguntou o que afinal estava acontecendo. Talvez pudesse ajudar. Sou um desgraçado, disse o homem sentando-se na cama. Entrei em negócios mal, fiz besteira, acabei perdendo tudo. Agora para pagar minhas dívidas, vou ter que vender minha casa. Ela é meu último bem. O homem cobriu o rosto com as mãos. E minha mulher? E minhas três filhas? O que é que eu faço agora? Tenho vergonha de voltar para casa e dar notícias a elas. O homem soluçou. Vamos ficar sem ter onde morar, nem o que comer. Como vai ser nossa vida? Não tenho coragem de entrar em casa e chamar a família para contar a verdade. O que é que eu faço? Meu Deus, o que é que eu faço? E o moço atirou outro punhado de moedas. Eu tenho muito, disse ele. Dou de presente, pode pegar à vontade, é tudo seu. E mesmo assustado, mesmo com medo e nojo, o homem atravessou o quarto e abraçou o moço. Depois agradeceu de joelhos, disse que aquilo era a sua salvação. Disse que era a sua chance de recomeçar a vida. Chorou de novo, segurou o braço do imundo, fazia questão de levá-la até a casa para conhecer sua família. Tinha três filhas, ofereceu uma delas em casamento. Graças a você, minha vida não foi destruída. O moço aceitou, mas não pelas filhas, pela chance de estar perto de pessoas, de conversar um pouco, de estar junto com alguém. O homem e o moço bonito e mundo saíram da hospedaria antes de dar mais nada. O negociante foi até o centro da cidade e pegou suas dívidas, depois foram para sua casa. O tal homem tinha três filhas, cada uma mais bonita do que a outra. Ao verem aquela figura barbuda e imunda sentada na sala, as três sentiram medo. As duas mais velhas, cheias de espanto e nojo, não quiseram nem falar com o visitante. Ficaram de longe, com cara feia, torcendo o nariz. A mais nova também sentiu-se mal. Mesmo assim, estava agradecida. Afinal, sabia que graças àquela pessoa medonha e suja, seu pai tinha conseguido saldar suas dívidas e salvar a família. Por essa razão, mesmo aflita e enojada, a menina se aproximou do moço e puxou o assunto. Ficou surpresa, apesar que a aparência dele, o visitante era inteligente, simpático e divertido. Os dois começaram a tarde inteira. No fim, a moça chamou o pai de lado. Disse que sim, aceitava se casar com a moça feio e imundo. Quando as outras irmãs souberam, acharam graça da vontade da mais moça. Até a mãe da menina sacudiu a cabeça preocupada. O moço bonito e imundo, com voz emocionada, disse que estava muito contente, mas infelizmente ainda não podia se casar. Sem entrar em detalhes, explicou que tinha um certo trato a cumprir. Não tinha jeito. Era um compromisso importante, um pacto. Contou que ainda faltavam 2 anos. Eu espero, disse a moça. Ao despedir-se, o moço tirou da sacola um anel branco de lembrança de sua mãe. Cortou em 2 pedaços. Colocou um dos pedaços nas mãos da menina. O outro, juro que dou a você daqui a 2 anos. Disse ele antes de partir. E lá foi o moço bonito e mundo de novo pelas estradas e desvios do mundo. Andou, acabou achando o melhor lugar escondido no mato. Estava cansado de assustar as pessoas, senti gente olhando pra ele com voz estranha. Na solidão, o moço continuou conversando e discutindo com ele mesmo, lembrando de coisas e lembrando de sentimentos e experiências. Ele vendo sua vida, ponto por ponto. 2 anos demoram 2 meses, mas acabam passando. Um dia, o moço estava deitado debaixo de uma árvore, pensando sobre a vida, quando uma figura apareceu disparada em sua frente. Era o Lúcifer, em Ossicar. Parabéns, disse ele, com a cara de contentamento fingido. Você foi muito forte. Você aguentou firme. Você ganhou. Os 7 anos se passaram. Agora você pode tomar banho, cortar cabelo, barba e unhas e seguir sua vida. Nada disso, gritou o moço. Primeiro, você vai ter de me dar um banho.
Segundo, vai cortar o meu cabelo. Depois, vai fazer minha barba e aparar minhas unhas. E ainda vai ter que arranjar uma roupa decente para eu vestir. O beiçudo, eu queria, mas o moço pegou um pedaço de pau grosso pronto para brigar. Dizem que o demônio é poderoso, mas covarde. Um gesto mágico, a figura bonita e imunda se viu banhada, barbeada, de cabelo cortado e unha parada, e vestindo roupa nova. Elegante e feliz da vida, o moço comprou um cavalo e foi direto para a casa do negociante. Encontrou as três irmãs conversando na varanda. Nenhuma delas reconheceram o moço. O recém-chegado disfarçou. Perguntou pelo negociante. Deve estar chegando logo, disseram as duas irmãs mais velhas. Elas acharam o moço a coisa mais linda. O recém-chegado desceu do cavalo e perguntou se podia esperar o negociante na varanda. Conversa vai, conversa vem. A irmã mais moça contou que tinha sido noiva, mas agora achava que o seu noivo tinha morrido. Disse que estava muito triste. O moço sorriu, enfiou a mão no bolso e mostrou a metade de um anel. No começo, a menina não quis acreditar que aquele moço e a figura imunda eram a mesma pessoa, mas o recém-chegado contou tudo. O negociante veio e logo o casamento foi marcado. Dizem que a festa foi mais bonita que já houve até hoje. As duas irmãs mais velhas ficaram roendo as unhas de ciúme e inveja, mas isso já é outra história. Acabou-se o que era doce, toda história tem um fim. Quero ver quem encontra outra que seja bonita assim.